Até onde vai sua imaginação quando falamos em espaço, galáxia, planetas? Você acredita que esses planetas emitem sons? Qualquer um deles? Muita gente fala que no espaço é um absoluto silêncio, o chamado vácuo. Mas no vídeo de hoje, eu vou tentar provar o contrário. Vou apresentar para vocês alguns supostos sons emitidos por alguns dos principais planetas. Mas antes de começar, eu peço o seu like para ajudar no compartilhamento do canal. E inscrição se você for novo por aqui. Deixe seu comentário, siga-me nas minhas redes sociais e compartilhe o vídeo. Agora, bora para o vídeo.